Fala aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui do GTA V, Motovlog. Bom pessoal, tamo aí arrumado, né cara? Já estamos pronto para ir pro serviço, né mano? A gente trabalha lá na UPS, né mano? Empresa de delivery. Vamos iniciar mais um dia, né pessoal? Nossa casinha aí, ó. Vou mostrar pra vocês rapidão. Um banheirinho, uma casinha pequena, cara, mas é bem localizada. Ficar aqui em frente à praia de Vespucci, né, mano? Não é aquelas mansões, né, cara? É mais acessível, ele é banheirinho simples. Olha aí, quartinho bacana, né, cara? É quarto, sala, cozinha, mano. Ali o quarto. Nossa mini cozinha, né, cara? Que tá bom demais. Pra gente que é solteiro, né, velho? Olha lá, salinha de jantar. E olha como é confortável, cara, a sala. Ó, que bonito, velho. Top, hein, pessoal? Bom, vambora, cara. Partiu trabalhar. Iniciar mais um dia de serviço aí, pessoal. Vamos pegar nossa motinha. Olha aí, cara. De manhãzinha cedo, ó. Bem em frente à praia aí. Olha aí, a gente mora nesse predinho aqui. Show, hein, pessoal. Vambora, de manhã cedinho. Vamos trabalhar. Olha aí nossa motoca, mano. Uma Suzuki Bandit. Acho que é 600 cilindradas. Bom, não lembro, cara. Mas enfim, né. Bonita moto, né, cara. Ó, legal, hein, cara. O RPM funciona ali. Bonitinha a moto, cara. Bom, pessoal, nossa programação de hoje aí e do dia é o seguinte, né, cara. Agora é de manhãzinha cedo. A gente vai pro trampo. Finalzinho da tarde aí. A gente volta pra casa. E vai pro cinema, cara. Hoje eu pretendo ir pro cinema, cara. Tem que desestressar, né, pessoal? Depois do trampo. Ou melhor, vamos direto, cara. Sair do serviço a gente já vai logo, né, mano? Quer sair do cinema a gente já volta pra casa, né, velho? E finaliza nosso dia aí, né, mano? Trabalhamos e relaxamos, né, cara? E no nosso deslocamento a gente vai curtindo com a nossa motoca, né, cara? Ficou bonito essa moto, hein? Se não assistiu o episódio passado, confere lá também. O link vai estar aí no final do vídeo. Mas vocês podem dar uma olhada na playlist também. Bom, o vídeo passado também foi com a Suzuki, cara. Eu só não me recordo o nome, mas foi uma Suzuki Estradeira, cara. Motão, velho. Bom, estamos chegando aí no serviço. Caramba, essa moto corre demais, cara. A empresa fica aqui no porto. Aí, mano, ó. Agora sim fica melhor, né, cara? Quando acende o farol, ó, o painel melhora. Bacana esse detalhe. Nossa. Caramba, essa moto corre demais, cara. Bom, pessoal, estamos chegando aí no trampo, né, cara? Chegamos na empresa aí. Posto P, né, cara? É tipo escorrer, né, mano? Só que a empresa de privada aqui, ó. Porto de Los Santos. Cara, para minha motoca aqui mesmo, cara. E aí, rapaziada. Bom dia, bom dia. Beleza? Galera já tá fumando aqui, mano.
Bom, pessoal, vambora, cara. Vamos trabalhar aqui. Partiu, mano. Vamos descarregar esses caminhões aí. Buzininha. Show, pessoal. Vamos descarregar esses caminhões aí. Finalzinho da tarde a gente vai pro cinema, cara. Se tudo der certo, né? Bom, vamos nessa. Vamos trabalhar aí. Fim de expediente. Falou, rapaziada. Até amanhã, mano. Vamos nessa, pessoal. Vamos dar a volta aqui no porto. Olha aí, mano. Isso tudo é da empresa, cara. O marzinho tá forte, hein? O aeroporto do outro lado. Show, né, cara? Bom, pessoal, partiu, mano. É mó longe, é do outro lado da cidade, né, cara? Mas é bom que é pertinho de casa lá. Chegando mais caminhão aí. Bom, depois de um dia pesado aí de serviço, né, cara? Vamos relaxar um pouco aí. Ah, mano, eu quero fazer esse salto, velho. Não vou resistir, velho. Aqui tá bom, eu acho. Uou! Caramba, mano, aqui é o dono da empresa, velho. Lamborghini? Certeza, mano. Tá, pensei que ia ser melhor o saltinho, mas de boas. Bom, pessoal, eu falei errado aí anteriormente, né, cara? No vídeo passado não foi o... Uou, falando perseguição por aqui. Tá, vamos vazar, mano. No vídeo passado não foi com a Suzuki, cara. O com a Suzuki foi o vídeo anterior. Mas confiram lá, cara. O vídeo da Suzuki foi bem legal, cara. A gente foi curtir... Além do serviço normal do dia a dia, né, cara? A gente foi curtir a balada, mano. A balada à noite. E saímos com a mina da balada, cara. Com a lourinha na garupa, cara. Confiram lá. No episódio anterior, se eu não me engano, a gente fez com a Rondinha, cara. Uma Honda XRR 300. Top, hein, carão. Famoso mosquitão, mano. Parece um mosquito a moto, cara. Com aquele bicão. Bom, foi bem legal também, cara. A gente foi procurar uma casinha pra alugar. Que por sinal fica bem perto daqui. Ah, maluco, assustou, cara. Deixa eu ver, a casa fica... Fica pra cá, cara. Na rua tem vista pra esses prédios aí. Bem legal, mano. A casinha do subúrbio pra gente alugar. A gente tava morando num hotel lá. Não vou dar spoiler, né, mano? Quem tiver curiosidade, confere aí. O link vai estar no final do vídeo. Ou então, como eu disse, vocês assistem pela playlist, né, cara? Foi bem bacana. Bom, e hoje vamos se divertir, né, cara? Já trabalhamos. Eu quero ver qual é aí desse cinema, velho. Caramba, estamos precisando abastecer, hein, mano. Ô, safado. Aqui pra você, mano. O cara me fechou, velho. Se bem que eu ultrapassei pela direita, mas mesmo assim o cara é cego, né, velho. Tamo só com 2 tracinhos de combustível, ó. Passando aí no corredor. Caramba, que trânsito, hein, velho. Nossa, olha isso, velho. Poxa, cara. Tá tampando a rua aí, mano. Não dá nem seta, cara. Dá pra passar? Não dá, velho. Tem que esperar. Fazer o quê, né? Olha aí, mano. O tiozinho tava curtindo uma música aí, velho. Toma fechada, ó. Tiozinho dançando aqui, rapaz.
Bom, pessoal, estamos chegando, hein? Agora tem que ver um lugar. Ó, o cinema é aqui. Ali na frente, eu tenho que achar um lugar pra estacionar essa moto, né, cara? Bom, o cinema é aqui, ó. Tivoli. Vamos ver aí qual é o filme que tá passando, né, cara? Se bem que não importa muito, né, mano? Importante é dar uma relaxada, cara. Ei, novinha, vamos pro cinema? Ah, eu vou parar aqui mesmo, cara. Aqui tem um estacionamento, ó. Parquímetro e tudo. Beleza, espero que não roube minha moto, né, cara? Ó, mano, tem um shopzinho aqui, cara. Vamos dar uma olhadinha rapidão. Que bacana, cara. Tem uma joalheria aí. Show. Oi. As minas tudo no celular, cara. Caramba, hein, mano. Olha essa loja de grife, velho. Tá, a gente não tem condições não, mano, de comprar. Vamos pro cinema mesmo, cara. Nossa. Todo mundo no telefone, cara. Meu Deus do céu. Comprar um ingresso aqui, pessoal. Vambora. Acho que o filme é esse aqui, cara. Sequel 2. Mano, você tá comendo o bicho, cara. Let's do it all again and again. Ai, ai, vamos ver, pessoal. Vamos ver o que rola. Olha que bacana, cara. Cineminha. Procurar um lugarzinho aqui pra nós. Filme aí. Acabou a sessão, ó. Vazio, cara, o cinema, ó. Bom, vamos nessa. Vambora. Vamos pra casa descansar, cara. Espero que minha moto ainda esteja aqui, né? Ah, ainda bem, cara. Partiu casa, mano. Olha aí, eu falei que fica bem pertinho do cinema, a casa. Menos de 1 quilômetro aí. Bom, pessoal, é isso aí. Vou finalizando por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí do episódio de hoje. Deixa aquele like. Se inscreva se não é inscrito. E até o próximo. Valeu, falou. Can you say that I wasn't there for you when you went into hiding on the front steps of your porch? And I reflected on the memories, but I put out that torch. Hey! Can you tell me where you want to be in time? There's a million different places and a million different heights. I'll climb the tallest of the mountains, the highest place.